Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Acabei de acordar. A Catarina também, na verdade, a Catarina me acordou hoje, né? Gente, tá uma bagunça aqui no quarto, olha só. Lavei um monte de roupa ontem e já estão todas secas e hoje eu vou dobrar, ó. Ali tem outro varal, ó, cheio de roupa. E agora a gente vai escovar os dentes. A Valentina ainda não acordou, tá dormindo ali. Agora em cima, deixa a mamãe escovar em cima, senão a cara e vem. A cara e vem. Dia, Valentina! Você dormiu no sofá, meu amor? Não quis dormir na sua cama? Dá bom dia pro pessoal de casa? Bom dia. Vale dormiu no sofá. Agora a Vale vai escovar o dente. Olha a ciumeira aqui, ó. É uma ciumeira atrás da outra. Ter que dividir seu corpo, a sua boca. Na verdade, que dividir a mamãe, né? Ter que dividir a mamãe com a irmãzinha. Mamãe vai fazer mamar pra vocês agora e fazer café. E a Vale já tá com o controle na mão, né? Com certeza já vai assistir o canal favorito dela. Qual que é mesmo, Vale? Seu canal favorito? Hã? Branco Ala, uma família de brasileiros que vive em Orlando, nos Estados Unidos. Quem é que tem lá? Como é o nome do menino? Você sabe, Vale? Marcos. E da menininha? Laura. E da mamãe deles? Saudade e vem com ela. Isso, somos fãs dessa família. Quando você mordeu, né? Escova o dentinho. Não posso escovar a língua. Outro dia eu tenho que colocar gelo na minha boca agora. Todo dia. Não é. É pra aparecer mais triste, aparecendo você. Tá. Dá um beijo na Valica. Ó. Deixa a gente pode ir pra gravar vídeo. Agora nem vou, meu amor. A gente vai gravar em casa. O Branco Alan não grava na casa dele? Grava, mas alguns ele grava fora. Sim. Olha lá. Um lugar assim pra você. Agora vamos lá fazer nosso café, né? Vamos. Thank you.
leite. Café da manhã. Café da manhã. Depois é o almoço. E mamãe, é o café com leite. Pega o leite lá da geladeira com a mãe. Tá bom. Agora as meninas estão ali tomando café. A mamãe também vai tomar cafezinho com elas. Aqui tem um pãozinho francês com ovo mexido, leite com café, o meu companheirinho. Temos doce de leite, pão francês, margarina, se elas quiserem. Elas estão comendo ovo mexido ali no potinho. Eu quero falar uma coisa pro pessoal, um amor de melinda. Não, eu posso comer o ovo. Não. Valentina brincando ontem, mordeu a língua, agora isso que tá doendo pra comer o ovo. Mas tem que comer um pouquinho, Vale, senão vai ficar fraca. Você também, Cata. Meu Deus do céu! Agora eu pergunto pra vocês, elas gostam da família Brancoala ou não? Nem pisca essas duas, gente. Olha só a concentração que essas gurias têm. Tá assistindo o episódio que a Laurinha tá procurando os ovos de Páscoa, né, Valentina? Você gosta muito da família Brancoala? Eu quero conquistar todos os seguidores, só pra eu ganhar uma placa do YouTube. Bom, pessoal, espero que vocês estejam gostando de nos acompanhar aqui nessa manhã bem legal. As meninas já tomaram café. Eu já recolhi toda aquela roupa aqui que tava no varal, com toda e sequinha. Vou começar a dobrar todas elas agora. E eu vou pedir aqui um favorzinho pra você, né, que tá aí assistindo esse vídeo aqui. Eu vou pedir pra você tá deixando aí o seu like, ativando o sininho de notificações, pra vocês não perder nenhum dos nossos conteúdos que a gente vai trazer aqui, né, ao longo da semana. E também, gente, se inscreva no canal, me ajuda aí, gente. Agora tô a meta, ui, de bater 500 inscritos. Tô muito feliz com os 400 que eu conquistei. Graças a vocês, né, consegui esse mérito. E eu vou fazer ainda um vídeo de agradecimento, né? Vou fazer um bolo juntamente com vocês, agradecendo, né, a Deus primeiramente. E a você aí do outro lado, né, que tá aqui nos acompanhando. E todos vocês são muito bem-vindos aqui no canal As Aventuras de ZVK. É uma coisa que eu gosto de fazer, é gravar vídeo, né? E então eu mostro aqui pra vocês um pouquinho da minha rotina, dicas de mãe e dona de casa, eu trabalho fora. Mas sempre eu consigo, assim, conciliar um tempinho e tá trazendo sempre novidade aqui pra vocês. Agora eu vou dobrar roupa e vocês fiquem aí comigo, né? Aproveita. Vem aqui, Catarina. Eu vou prender ela aqui, pessoal. Vou prender ela aqui, senão ela não vai deixar eu gravar esse vídeo. Ó, vamos falar pro pessoal de casa, ó. Enquanto a mamãe... Ó, vamos fazer um combinado com o pessoal de casa? Tá? Você quer? Vale, pega o chocolate lá pra Cata. Tá bom. Ó, a Vale vai pegar o chocolate. Pessoal, vamos fazer um combinado. Enquanto eu dobro a minha roupa aqui, vocês já correm e deixam o seu like. Já se inscreva no canal, deixa o seu comentário. E bora comigo.
Terminei de dobrar tudo aqui, né, as roupas. Agora só vou guardar. E esse foi o resultado, pessoal. Olha só. Até que dobrei rápido, né? Não é muito meu forte dobrar roupa não, mas faz parte, né? Hoje tá um dia bem quente aqui, tá bem calor. E agora só vou guardar. Mas antes vou ter que dar uma organizada nos guarda-roupa. Acho que vou até fazer um vídeo do eu organizando o guarda-roupa das meninas pra vocês verem. Então já não perca o próximo vídeo, né? Ficam aí, ó, ligadinho que vai ter vídeo de organização no guarda-roupa das meninas. Bom, meus amores, estou chegando ao fim, mais um vídeo aqui, né, pro canal. Espero que vocês tenham gostado de ter nos acompanhado nessa manhã. Mostrei pra vocês aqui um pouquinho da nossa rotina da manhã. E o vídeo foi esse, né? Eu com as meninas. E se você gostou, então, já vou pedir aqui um favorzinho pra vocês, deixar o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações pra vocês não perder nenhum de nossos vídeos, porque gravamos vídeo toda a semana aqui para vocês. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Fui. Vem aqui, meninas! Venham, venham! Gente, a mamãe esqueceu de dar tchau e o beijo e o abraço! Ficam todos com um super beijo, um abraço e um abraço. Beijo vocês no próximo vídeo. Espera, Vale. Ah, o like! A Cata disse que esqueceu de pedir like. Vai, pede aí então. Pede, tira a chupeta pra pedir. Like. Não pode ir esse? Pode. Deixa eles ficar à vontade. Eles podem dar like, pode dar dislike, pode deixar comentário positivo, negativo. Bota um gigantinho. Tudo, qualquer tipo de comentário é super bem-vindo aqui no canal As Aventuras de ZBK. Tchau.